ganhar. A gente tá muito ansiosa. Meu Deus, eu tô muito ansiosa. Tu vai ganhar o bebê reborn que a gente vai te dar. Oi? Ai, eu tô muito ansiosa. Tu vai ficar muito feliz com isso. O quê? Fala uma de cada vez. A gente ganhou em um sorteio que tem no canal do YouTube e 10 mil reais. R$1.000. 10. 10. Aí a gente tava pensando em te dar uma bebê reborn, qualquer uma, do preço que for. É, nossa. Mas vai- que sorteio foi? Foi. Oi? Foi. Mas qual é o sorteio? Qual é o nome? Eu não sei, eu me esqueci. Eu também me esqueci. Mas tu vai querer a bebê reborn ou não? Não sei. Vai, pista logo, Nayana, a gente tá muito ansiosa. Tá bom. Tá bom, tchau. Tu escolhe e envia pra Bianca. Oi? Tu escolhe e envia pra Bianca. Tá. Mas não conta pra ninguém. Tá bom. Tchau. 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 Gente, depois a gente fala ela quando ela mandar foto. Ela deve estar pulando de alegria. E quando ela ligar, a gente volta. É, eu sei. Agora não vai ser hoje que ela vai ligar. Então, inscreva-se no nosso canal agora. Agora, imediatamente. É. E tchau, gente! Beijo!